pelo que eu estou pensando, pelo que acontece aqui no Brasil, a pessoa acima de 40 anos acabou, né? Mas ele falou, não, mas aqui não tem isso. E aí eu falei, bom, eu tenho 73 anos. Valeu a pena, né? Isso aí. Desculpe, gente. Obrigado. Então, isso aí é hoje que eu estou vivendo. Sou operador de caixa, ou estou me formando em operador de caixa. Com a minha professora Margot. Para mim é uma novidade. Nunca trabalhei com isso. Sempre trabalhei com vendas. Eu tinha uma empresa de representação. Eu sou oriundo de São Paulo, que nem eu falei. E há 4 anos que eu estou aqui, porque a minha esposa é catarinense e um dia ela sempre falou que queria voltar para as origens. E aí optamos por Indaial, pelos parentes que ela tinha aqui. A empresa que eu vinha representando, a questão de 1 ano atrás, eu comercializava produtos químicos para a indústria, de tintas, indústria metalúrgica em São Paulo. Essa empresa pegou fogo e acabei ficando desempregado, lógico. E aí comecei a procurar uma colocação aqui em Indaial. Mandei currículo para tudo quanto foi canto. E aí surgiu uma oportunidade no Top. Mas aí me chamaram. E, bom, fui lá, fiz a entrevista, conversei, mas aí eu perguntei a eles, bom, vocês estão precisando de funcionários, mas provavelmente, pela minha idade, não vai ser possível. Não, mas aqui na Top não tem isso. Não tem questão de idade, religião, cor. Bom, aí já me animei um pouco. Deixei meu currículo e passou uns dias, aí me chamaram. Fui lá fazer uma entrevista, conversei com o RH, com a Jéssica. E realmente é uma equipe de funcionários lá que excelente. Eu não imaginava isso. Falei, bom, trabalhei em supermercado, eu não sei como é que é o nível das pessoas, né? Não sei qual é a concorrência, não sei. Mas realmente, eu agradeço. Desculpe. Tá bom.